Bom dia, gente. Bom dia. Como é que vocês estão? Aqui o dia amanheceu bem fresquinho, a rua amanheceu linda, gente. Como sempre, bem tranquila. E eu já vim aqui do lado de fora, já reguei as minhas plantas, que elas gostam, né? De receber essa água logo no frescor da manhã e faz muito bem para as raízes delas. Eu quero aproveitar e compartilhar com vocês um pouco do meu dia. Quero deixar alguns ambientes da minha casa bem limpinhos, como o banheiro, que tá precisando muito de dar, assim, aquela geral zona. E também, gente, eu quero compartilhar com vocês o meu almoço de hoje. A limpeza de hoje eu vou começar aqui por esse painel, gente. Eu nunca tinha limpado esse painel gravando, né? Eu sempre limpo porque aqui no canal eu mostro só um pouco do que eu faço aqui em casa. É claro que se eu fosse mostrar tudo, eu ia ter vídeo todos os dias, mas eu não tenho como editar. Eu até gostaria, gente, de gravar vídeo e postar pra vocês todos os dias. Mas, como eu mesma é quem edito, além de fazer as gravações, não dá tempo, não tem como. Então, gente, eu faço muitas coisas aqui em casa e não gravo. E o painel eu nunca tinha limpado assim, detalhadamente, gravando. E olha como esse paninho ficou sujo, gente, muito sujo. Porque vai acumulando ali pó, então tem que estar sempre espanando, limpando, para que possa permanecer sempre limpinho e não ficar com aquele acúmulo de sujeira do pó nos cantinhos. Sempre tem os cantinhos, aquelas frechinhas aonde o pó se acumula e aí fica mais difícil de limpar. Então, além disso, eu quero dar uma boa organizada, deixar tudo perfumado por aqui e, como eu falei, compartilhando tudo com vocês. E aproveitem também, porque vai ter muitas dicas aqui de dona de casa para deixar vocês aí bem antenadas, dispostas a cuidar da casa de vocês, deixar os ambientes tudo arrumadinhos, tudo limpinhos, livre de poeiras e também, gente, livres de inseto, né, de bichinhos nocivos, porque eles também se acumulam em locais e ambientes aonde tem sujeira. Então, que a gente possa a cada dia ter aquele gosto, aquela alegria de cuidar do nosso lar e deixar tudo limpinho para que a gente possa respirar feliz. Lavei a toalhinha, olha como foi limpinha, tava bem suja. Agora eu vou dar aqui uma limpada na cômoda, que tá suja também. Nossa, gente, eu não sei aí a casa de vocês, mas aqui em casa é muito pó. Vou passar aqui só pra vocês verem. A toalhinha tava limpa, que eu lavei, e agora eu vou passar aqui e mostrar pra vocês a sujeira que é. A gente limpa, limpa, limpa. Dois, três dias já tá precisando limpar de novo. Olha só. Deixa eu chegar aqui pertinho. Olha. A sujeira que tá a toalhinha, tá vendo? Aí eu vou tornar, lavar. Mas também eu já terminei aqui com a limpeza do quarto. Dos móveis, né? Que agora eu vou dar uma esfregadinha no chão. You always said we were the good ones. Coloquei aqui nesse balde um pouquinho de água. Aí vou colocar sabão em pó, uma quantidade o suficiente para esfregar aqui o chão. Vou colocar um pouco de água sanitária, que é para deixar aqui o rejunto bem desencardido. Eu gosto muito de usar a água sanitária e o sabão em pó. Aí vou estar esfregando com a vassoura. Para o piso ficar limpo e desencardido, é bom que a gente use assim, ó, a água com sabão em pó e a água sanitária. Isso eu não faço sempre, é só quando eu vejo mesmo que tá precisando. E uma coisa, a gente precisa prender a vassoura puxando mais para o nosso lado, que é para não entrar água embaixo dos móveis. Essa vassoura tá soltando assim, essa parte vermelha.
Depois aqui eu puxo com o rodo. E venho e passo o pano bem passado. Eu jogo uma aguinha também para enxaguar, para tirar o excesso da espuma. Eu vou fazer em todo o quarto e já volto com ele limpinho. Trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. Já terminei de fazer a limpeza e olha só como ficou, gente. Tudo limpinho e perfumado. Usei também os produtos certos para limpar aqui o piso, que estava encardido o rejunte. E olha como ficou, bem limpinho. Aqui também o espelho aqui do guarda-roupa. Eu dei aquela limpadinha caprichada, tá brilhando, tá vendo? A cama, eu mantive essa mesma cama posta, que já estava dias atrás. E eu só vim e arrumei. A diferença é que eu coloquei essa almofadinha aqui na frente e o kit pelo longo completo, né? Que eu tava usando só as almofadas brancas. E ficou assim, todo arrumadinho. Eu ia até trocar a cortina, mas não tive coragem de trocar hoje. Depois, quem sabe num outro vídeo, eu posso estar trocando. Ali também eu limpei, que tava bem sujo ali em cima do aparador. Gente, como tava sujo. Porque fica aquela parte lá, é difícil de eu limpar. Eu limpo mais essas aqui de baixo, a de cima é mais difícil. E tá assim, tudo organizadinho, graças a Deus. Do jeitinho que a gente gosta, a gente que é dona de casa, né? Aqui a cômoda também tava bem suja, como vocês viram. Eu passei a toalhinha de felpa, gente, com aquela misturinha. É um milagre aquela misturinha. Deixei aqui também, ó, tirei o pó. E depois, na verdade, eu já passei direto a toalhinha de felpa com a misturinha. E ficou assim, tudo limpinho por aqui. O banheiro também, eu dei aquela caprichada. Aí, aproveitei, troquei, coloquei os tapetinhos. E uma coisa que vocês sempre me perguntam, meninas, e eu vou mostrar pra vocês. É essa pedra
Essa pedra aqui no vaso sanitário, ela é uma pedra sanitária, é bem perfumadinha, é um cheiro, gente, e o preço é ótimo também. Aqui em casa eu não gosto que falta. Então eu aconselho vocês aí, ó, comprarem, a casa ficar bem cheirosinha. Usei também ali a lixeira lavada, quer dizer, usei não, lavei, porque ela não sai dali, né? Coloquei, fiz a reposição ali também de papel higiênico, tá tudo limpinho. Aqui também, ali tá tudo organizadinho. E é isso. Vou lá limpar o fogão, que eu vou preparar o almoço. Fazer feijão, já tá ali de molho na tigela. Mas antes eu gosto de limpar o fogão, porque o fogão tá, as grades tá bastante suja. Depois eu quero dar uma geralzinha aqui na cozinha. Quero deixar a cozinha bem limpa e organizada. Esses pegadores não são tão úteis. São levinhos, pequenos. Mas eles têm uma utilidade, é de silicone, não queima nem a mão e nem estraga quando a gente pega na panela quente. Agora eu vou limpar todas as grades e aí depois eu vou colocar o feijão no fogo, quero preparar uma sardinha ao molho. Eu tava querendo fazer uma ervilha, mas como eu já tinha colocado feijão de molho ontem, então não quero fazer as duas coisas. Então eu vou preferir fazer já o feijão, para não deixar muito tempo no molho.
faz com que eles sejam cheios de tempero. Claro, o feijão é bem magrinho. Aí cebola e alho, eu sempre gosto de colocar no feijão. Mesmo eu colocando uma boa parte do feijão no congelador, mas eu coloco cebola porque ele me estraga. Agora, se não colocar no congelador, ele já fica muito estragado. Se você colocar cebola, vou colocar tomate também. Vou trocar aqui a água e colocar o feijão aqui. Colocar um pouquinho de óleo de coco. Esse feijão eu coloquei de molho, fui trocando a água. Agora já vou fechar aqui, ó. Tá derretendo ele no congelador. Um pouquinho ele já fica mole, rapidinho pra amolecer. E também sai aqui o excesso daquele dos gases. Vou colocar um pouquinho de sal. E a água vai estar fervendo ali para eu acrescentar. A água está começando a ferver e já está saindo um vapor aqui no apito. Quando ela estiver fervendo mesmo, aí a chaleira vai apitar. Lembrando que é a primeira vez que eu estou usando essa chaleira, eu comprei ela já tem uns dias. Aí eu estou usando hoje pela primeira vez. Ó, começou já fazer barulho. Agora eu vou desligar aqui a chama. Aqui tem onde a gente aperta e destampa. Aí eu venho e vou completar aqui. Já tinha um pouco de água, então não precisou de muita água. Eu coloco a água aqui nesse escravinho da panela aqui por dentro. Não pode encher totalmente. Agora é só esperar o feijão ficar cozido. Enquanto isso eu vou preparar ali uma sardinha ao molho. Tá congelada, eu vou colocar aqui nessa tigela. E vou colocar água para dar uma boa descongelada. Vou colocar só 4. Aqui eu fecho e coloco no congelador. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not. That's why I wrote you a letter, 'cause
essa colher, gente, nunca deve se usar ela para fazer comida, né? Para misturar, mexer as panelas. Mas a minha colher de silicone, infelizmente, estragou. Aí eu joguei fora. Tenho que ir na loja, a qualquer momento, comprar uma, mas não fui ainda. Eu quero ver se eu encontro uma da mesma da que eu tinha. Você que está aqui no canal há muito tempo deve se lembrar. É uma vermelha que eu tinha, que é muito boa. Então eu quero ver se eu encontro uma igual. Eu vou deixar esse tomate ficar bem desmanchado. Quando ele estiver bem desmanchadinho, aí eu vou preparar o molho. De colorau, apesar de ter muito tomate, coloquei dois tomates para quatro sardinhas inteiras. O sal eu gosto de colocar quando eu já coloco a sardinha, mas dessa vez eu vou colocar já direto. Vou tampar, vou deixar aqui por um tempo. Quando estiver bem recheado, eu continuo. Nossa, ficou bem mole no tomate. Agora eu só venho aqui, ó, na sardinha. Dou uma misturadinha assim, aí eu vou virando ela. E o bom da sardinha é que fazendo assim, ela não desmancha, ela fica firme, fica inteira. Deixar ela ficar bem recheadinha, aí eu vou colocar um pouco de água. Óleo e cebola, um pouquinho de óleo e coco. Diminui aqui o queimador. Aliás, eu vou desligar. Aí eu vou estar colocando aqui uma xícara chá, que rende bastante esse arroz. De arroz integral. Eu gosto de fazer com bastante legumes. Gosto de colocar cenoura, principalmente a cenoura picadinha nesse arroz integral. Fica uma delícia. Ervilha também. Eu acho que eu vou até colocar um pouquinho de ervilha. Deixa eu pegar ali. Colocar aqui umas quatro colheres. E esse arroz, gente, eu vou fazer pela... Deixa eu pôr o sal que eu não pus ainda. Eu vou fazer pela primeira vez. Eu vou fazer ele com berinjela. Como eu falei pra vocês, eu gosto muito de colocar cenoura picadinha. Vagem também fica gostoso com vagem. Mas dessa vez eu vou fazer ele só com berinjela. Vendo? Já tá lavada. Já estiquei aqui em pedaços grandes. Aí quando ele estiver quase assim, quase pronto, aí eu venho e coloco mais um pouco de água e a berinjela. E aí deixo terminar de fazer o cozimento.
aqui, acho que já tá pronto. Já vou deixar secar mais aqui para desligar. Vou colocar aqui mais um pouquinho de água no feijão. O feijão amoleceu tão rápido que se eu não olho, tinha pegado na panela. Eu vou colocar aqui mais um pouquinho de água para quando engrossar, aí eu venho e desligo. Mas tá tão gostoso, já experimentei, tá uma delícia esse feijão, gente. Vou colocar mais um pouquinho. Frita, o custódio pediu, ele não gosta de peixe, aí eu sou obrigada a fazer o que ele gosta também, né? Eu gosto muito de peixe, mas se ele não gosta, então ele pediu que eu fizesse essa carne frita. Eu quero fazer uma carne frita acebolada. Peguei um bife grande, bem grande. O bife era tão grande que se fosse, dava mais de dois bifes de tamanho normal. Aí eu tirei essa parte aqui, ó. Peguei dois, quatro, seis pedaços. Vou deixar tampar. Vou deixar... Quando o lado de baixo estiver bem já quase fritado, eu venho e viro. Esse alface já tá todo lavado, eu tirei ele do talo, lavei, escoei, coloquei aqui nessa sacola para durar mais tempo. Fazer uma salada de alface com tomate e cebola. Levar para a geladeira para esperar o almoço ficar pronto. Preparar aqui um suco de limão. O limão eu já cortei, tirei aquela parte branca aqui de dentro da polpa. Aí eu vou bater com casca. Dou uma triturada. Não vou bater muito, por muito tempo. Se não tirar essa parte minha branca, aí o suco fica amargo. Mas se você tirar, pode bater com casca que não fica amargo. Já terminei de fazer o almoço. E que almoço, gente, fiz bastante comida hoje. Fiz dois tipos de arroz. Olha o arroz integral com ervilha e berinjela como ficou. Tá no vapor, uma delícia. Aí fiz arroz branco, para quem não gosta de arroz integral. Eu que tô dando preferência ao integral. Olha a sardinha, gente, no molho. Que delícia, tão cheirosa. Com certeza tá deliciosa. Aqui eu fiz essa carne frita com cebola. Eu falei pra vocês que gostou do pitio. Aqui o feijão. Olha como o feijão tá bem suculento, bem gostoso. Eu já tinha experimentado, gente. Tá muito gostoso esse feijão. Bem temperadinho e tempero normal, tempero comum. Aí fiz também, deixa eu tampar. Fiz também essa salada. Tô com fome, viu? Fiz essa salada de alface, tomate, cebola. Aí eu coloquei um pouquinho de sal, mais por causa do tomate.
E aí vim e coloquei limão. E para fechar aqui, ó, suco de limão. É uma limonada aqui, gente. Como eu falei para vocês, que eu bati, ela deu uma triturada no limão com casca. Aí eu coloquei gelo, ó, para ficar bem gostoso. Agora a gente vai almoçar. Já fiz o meu prato, tá parecendo prato de restaurante. Fala a verdade, quando a gente viaja aqui, faz parada nos restaurantes, a gente faz aqueles pratos gostosos e come com fome, só que o preço é lá em cima, né? Então vale a pena a gente preparar a nossa comidinha gostosa quando tá em casa. Coloquei aqui o arroz integral, a salada, feijão também e aqui a sardinha, gente. Tudo fresquinho, feito na hora. E aí, aqui tá o suco também. Agora eu vou almoçar. Sky I have ever seen, the most colorful one I could dream. You wake me up with a new white smile, and I know I'm truly alive. I wanna save every moment now, hold tight, my love, we got this. Terminamos de almoçar e eu já aproveitei, dei aquele grau aqui na cozinha, deixei tudo limpinho, tudo organizado. Paz, gente, é uma paz. Eu pensei, se eu for deitar agora para descansar depois do almoço, eu vou querer vir aqui só lavar a louça. Então eu aproveitei, já dei aquela geralzinha, limpei também ali em cima da geladeira, que essa semana, um dia desse, eu limpei por dentro, deixei tudo limpinho e em cima eu esqueci. Aproveitei, dei aquela geralzinha. Aí também o cantinho do café eu troquei. Tirei daquela bandeja grande, coloquei essa bandeja pequena, fiz reposição dos biscoitos, mas como vocês podem ver, já tá o pote, já tá, olha, já tá bem menos, ó, tava bem cheinho. Ficou assim, a bandeja que eu sempre uso no cantinho do café é essa daqui, ela é vidro espelhado. Aí eu tirei, tá até emborcado, eu limpei tudo, mas pra manter o vidro limpinho, senão enche de pó, eu deixei ali emborcadinha. Ficou tudo limpinho aqui minha cozinha, graças a Deus, gente, é uma bênção, né? Ali também tudo organizadinho, aquele cantinho onde eu coloco esses utensílios, fica mais fácil
quando eu quero usar. Aqui também, olha, ficou tudo arrumadinho. Aproveitei, ó, já lavei toda a louça, sequei a pia, já lavei o paninho também da pia, já pus lá no varal o pano de prato também, porque hoje eu sequei os pratos. Ali o fogão passei o paninho também, ficou tudo assim limpinho, tá vendo? Tá uma bênção, graças a Deus. Ah, sim, uma coisa que eu fiz, gente, eu sempre faço isso, quando eu faço muita comida assim, eu não deixo nas panelas não, só assim, se eu ver que vai ser pra janta, se ficar pouco. Mas aí eu peguei o feijão, coloquei nesses potinhos aqui, esses quatro potinhos pequenos, peguei o peixe, coloquei aqui nessa tigelinha com tampa de silicone, né, pôr na geladeira. Aqui é o arroz integral, o outro sobrou bastante. E aqui ficou assim, ó. E eu vou aproveitar, gente, vou finalizar esse vídeo com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse tempo comigo. Eu sou dona de casa, é assim que eu sou, eu gosto de cuidar da minha casa. Pra mim não tem coisa mais gratificante. Eu falo com o coração cheio de alegria de saber que eu posso cuidar da minha casa. Porque às vezes eu vejo por aí algumas pessoas, mulheres, dona de casa, que falam nos comentários: Mara, já cuidei tanto da minha casa e hoje eu não posso mais. Então, se você pode, tire um tempinho para cuidar do seu lar, que é muito importante. Quer deixar um beijo para todos? Compartilhe meu vídeo, se inscreva no canal, curta se não curtiu ainda. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.